O debate sobre a situação da justiça culminou com os partidos da oposição a criticarem o estado da justiça em Cabo Verde. Alcide diz que o debate não trouxe novidades, enquanto que para o PAICV o responsável pela atual situação da justiça é o primeiro-ministro. Por outro lado, o MPD e o governo destacam os avanços e reforçam o compromisso de continuar a investir no setor que deixou de ser considerado parente pobre. O debate no Parlamento sobre o estado da justiça terminou com críticas da oposição ao setor. Alcide afirmou que este debate foi o mais do mesmo e apelou ao governo para que crie mais condições que permitam que a justiça funcione de forma adequada e ao serviço de todos. Terminamos o debate sobre o estado da justiça, que foi o que foi. Infelizmente, aqui há 18 anos, é sempre o mesmo debate e a justiça continua, infelizmente, cada vez mais longe dos cidadãos. Precisamos melhorar muito, esperamos que o governo dê as condições para que os tribunais possam funcionar da melhor forma e que a Procuradoria da República também o possa fazer e que os cidadãos se sintam mais confiantes na justiça, porque trata-se do maior trunfo que este país tem. Colocamos várias questões, infelizmente sem nenhuma resposta, esperamos que em 2025 tenhamos um debate com mais elevação e que as populações possam sentir de facto que a justiça está ao seu alcance. Muito obrigado. O Movimento para a Democracia, partido que apoia o governo, reconhece a necessidade de mais recursos e melhorias. No entanto, defendeu que o trabalho realizado nos últimos anos já demonstra resultados, destacando que o setor deixou de ser considerado um parente pobre. O setor da justiça em Cabo Verde deixou de ser parente pobre com a governação do MPD de 2016 a esta parte. O orçamento do Estado de 24, o orçamento do Estado em curso para o setor da justiça é de 5.990 milhões de contos. Um aumento de 18% em relação ao ano de 2023 e um aumento de 132% em relação ao ano de 2015, cujo valor orçamental foi de 2.580 milhões de contos. Uma diferença assinalável. Para o PAICV, o debate sobre o estado da justiça deveria focar-se no balanço do setor após 8 anos de governação. Este partido considera que o atual estado da justiça em Cabo Verde tem um rosto e um responsável. Por isso mesmo, aquilo que existe neste momento, a nível da incapacidade dos tribunais cabo-verdianos de responder atempadamente, tem um único responsável, o senhor José Ulisses Correia Silva, e este governo que prometeu mundos e fundos e faz tudo ao contrário. Cabo Verde precisa de uma reforma para a justiça e precisa de um governo que possa efetivamente cumprir a sua palavra e colocar a justiça no centro das prioridades aqui em Cabo Verde. O primeiro-ministro considerou que o estado da justiça não deve ser analisado apenas à luz das críticas negativas, pois o setor exige o envolvimento de todos. Dizer que este debate, de facto, foi demonstrativo de que o governo tem políticas, tem resultados, tem investimentos, é um governo que colocou de facto a justiça como centralidade, é um governo que não faz apenas o exercício de ver apenas o lado negativo, de tentar abaixo toda a construção que foi feita e que tem estado a ser feita ao longo dos anos, com grande participação dos operadores de justiça para tirar proveitos políticos da última hora. Cai o pano em mais um debate sobre o estado da justiça, com a oposição a revelar a sua insatisfação em relação à justiça em Cabo Verde, enquanto que o governo e o MPD a defenderem os ganhos conseguidos nos últimos anos e assumirem o compromisso para continuar a investir no setor.